Bota a dança da galinha. Ah, que dança da galinha você vai pôr? Gabi, dança da galinha. Ô, Gabi! Vai, Keba! Ô, Gabi! Vai! Dança da galinha. Pera aí! Dá uma pintadinha, dá uma pintadinha. É a dança. Ah, é? Dá uma pintadinha, dá uma pintadinha. Bate a dancinha, é a dança da galinha.